TV Tribuna Regional, abrangência, estrutura, agilidade, credibilidade, muita informação de qualidade. Conversamos agora com o Sidney Bortoncello, ele que vem ao Jornal Tribuna Regional, a convite da nossa reportagem para falar um pouco sobre o Arsenal. O Sidney é o presidente do Arsenal, fala um pouco sobre a importância dessa associação e também agora neste ano participando de competições em nível estadual. Sidney, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Nos fale um pouco sobre a história do Arsenal e também sobre esse novo momento, esse momento especial, diferenciado que a associação vive. Bom dia, Sérgio. Bom dia aos ouvintes da tribuna. É, a história do, do Arsenal surgiu há alguns uns três anos atrás, quando a gente teve a ideia de participar na, na área do esporte. E reunimos alguns amigos e começamos a a não se divertir aí nos municipais aí da, do nosso município e tudo os demais competições aí da região. E ano passado, quando a gente participou da, da Copa Rádio Fronteira, foi aonde a gente começou a surgir uma ideia. A gente olhando o celeiro de atletas que vinha jogar aqui no Adelino Mangini e de várias... A da competição ser de alto nível e tudo mais, então a gente começou a amadurecer essa ideia de, de Nícer que ele ter um representante num âmbito mais elevado, num âmbito mais de Estado. E foi aonde que podia ser ter regional. Ou como, né? o, a ideia foi amadurecendo, mas surgiu. E, de repente, chegou o final do ano e a gente entrou em contato com o pessoal da Liga Catarinense, e a gente conseguiu adquirir uma franquia na Liga Catarinense. E reunimos alguns amigos aí e fomos, como se diz, com a ideia de, avançando, e, e no começo desse ano fomos. É, buscar mais apoiadores que abrangesse essa ideia e começamos a ver que tinha muitas pessoas que gostariam de ter uma equipe que representasse Dionísio num âmbito do estado. E amadurecemos bem essa ideia e colocamos em prática, né? E fomos, adquirimos a a franquia da Liga Catarinense e agora dia 8 de abril nós estamos estreando na na competição. Como questão, a questão de treinamentos, preparação dos atletas, como houve essa boa parceria, esse bom entendimento por parte dos colaboradores, está sendo também é, bom ou, de certa forma, fácil é, montar essa equipe, porque isso também é uma função muito importante. Com certeza, Sérgio. Ah, o plantel, tudo, é muito, muito difícil você conseguir dizer que no começo de um projeto assim nós conseguimos montar uma equipe é, que vai disputar algo maior né mas é um primeiro ano a gente está entrando agora tudo é, fomos atrás de uma comissão técnica qualificada porque era isso era importantíssimo alguém com experiência tudo como nós tínhamos e temos vários atletas de base daqui né mas nunca disputaram essa competição então a ideia foi nós trazermos um uma equipe técnica qualificada, e que tem experiência na né, Liga Catarinense, que tem experiência de Estado. E fomos atrás, é, trouxemos o Marco Antônio, que é o nosso treinador, e hoje ele está fazendo um ótimo trabalho. Começamos faz praticamente 30 dias atrás os treinamentos. É, essa semana que passou nós tivemos um amistoso. Já nessa semana também já tem algum evento que podemos dizer que vamos fazer um é um é um, minima, um amistoso com o pessoal com o pessoal do Pato Branco né não é um amistoso oficial mas é um treino livre né que vamos fazer com a equipe que vai disputar a Liga Nacional e creio que dia 1 nós teremos é, dia primeiro nós estamos marcando para um grande amistoso aqui na nossa cidade trazer uma equipe de fora uma equipe que está de alto nível aí para para nós como se diz mostrar para a população como está sendo o trabalho a expectativa é muito grande, até porque, se não me falha a memória, nesse contexto, essa participação é histórica por parte de Dionísio Arqueira. Sim, com certeza. Eu creio que, não, até hoje, nós não tivemos nenhuma equipe que, que, que entrou num nível assim de Estado, ah, representando Dionísio Arqueira. Antigamente tinha né, um time que representava Dionísio no âmbito regional, de, de futebol de campo e tudo. Mas no momento de futsal nós não temos conhecimento nenhum. Então é histórico e, com certeza, é um projeto é alicerçado, é um projeto sério e é um projeto que tem a ambição de nós chegarmos, quem sabe, daqui a três, quatro anos numa Liga Nacional. Seria ótimo para Diniz Cerqueira, para a região e é um sonho que pode ser realizado no futebol quem sabe seria impossível nós temos nós temos na região a chapecoense que que se mantém na primeira divisão e os custos é muito elevado mas mas no futsal a gente tem tem um conhecimento estamos entrando nessa área agora que nós podemos alcançar de chegar a um nível nacional como que é o regulamento da federação catarinense no aspecto do futsal quer dizer em nível de participação de atletas, pode-se pegar pessoas de outros municípios, quantas pessoas, quantos atletas, a princípio, podem se inscrever, como que funciona essa situação, até para que a população tenha um pouco mais de noção, de conhecimento sobre o assunto. Sérgio, a Liga Catarinense Ela é livre É uma competição que é criada A Liga foi criada pelos clubes Então não existe categorias A, B ou C entende? Primeira divisão ou segunda divisão não. Pode, tem equipes de primeira divisão Tem equipes de, de segunda divisão Entende? É, mas o que registramos Os atletas se tornam Profissionais é, são, são atletas federados é, tudo é uma, é uma competição legalizada, porque para nós trazermos outro, outro atleta de, de outra equipe, nós temos que pagar uma taxa de transferência. Então, não é, não é um custo barato, tudo. Mas é, hoje, é, a, o regulamento hoje, nós temos, na Liga Catarinense, nós vamos disputar, são 10 equipes. A gente joga todos contra todos, em turno e retorno. Primeiro turno passando tem os playoffs, classifica-se os primeiros e tem os playoffs, tem os mata-mata ali, sai o campeão do turno. Depois entra a competição do segundo turno, sai o campeão do segundo turno e até no final do ano que vai fazer o final do campeonato para ver quem que é o campeão estadual entre os dois campeões. De turno e retorno. E chegará, a competição começa agora em abril e vai até o mês de novembro, dezembro. Dinheiro, o espaço aberto para o agradecimento dos apoiadores, dos colaboradores, como que está o envolvimento do Poder Público a, a, e também, claro, fazer o convite e a expectativa para esse evento aí, então, no dia 1 de abril pois é, Sérgio, a gente temos que agradecer, né, os apoiadores que você sabe que quando é um projeto novo, muitos ficam observando, muitos ficam, né, olhando, será que vai dar certo? Será que vai acontecer? Então a gente quer desse, é, ser grato primeiramente às pessoas que estão acreditando já nesse projeto. E um os nossos patrocinadores, que a gente agora dia 25, a gente tem um evento que é um jantar que vamos fazer o lançamento da pré-temporada. Até convido a todos a participar a ali na, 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 no Pavilhão da Capela, Divino Espírito Santo. E a partir das 7h30, a apresentação da comissão técnica, a apresentação dos atletas, a apresentação da nossa pré-temporada. Então nós vamos fazer tudo agora nesse jantar. Convida a todos, compre a, a, a ficha de, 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 do jantar, nos estará ajudando, nós estará ajudando o clube, isso é para arrecadar fundos também. E vai ser um jantar macarronada, com galeto, salada, vai ser muito bom. Então, nesse dia nós vamos estar fazendo o pré-lançamento da nossa pré-temporada. Né? Então, a gente quer agradecer. Agradecer o poder público, porque a gente teve uma conversa com o nosso prefeito, o Tiago e ele se disponibilizou a nos ceder o ginásio, a, o transporte, nos ajudar. Então, com certeza, nós fará bem, né? porque, Sérgio, o envolvimento, uma logística muito grande envolve para você ter uma equipe nesse âmbito. Nós temos hoje 12. 12 atletas a 15 atletas que são locais, que são da nossa cidade, mas nós trouxemos mais 4, 5 atletas que vêm de fora, então isso traz custo, isso traz uma folha salarial, e que todo mês o clube tem que arcar. E como que nós vamos levantar fundos para que possamos pagar essa folha salarial? É através de patrocinadores, através de apoiadores, através do ginásio, né? Não precisamos da nossa torcida, o ginásio lotado para isso acontecer, né? Não queremos ter um problema como muitos clubes do futsal acontecem, que muitos jogadores citam que de repente jogam dois, três meses e folha salarial começa a atrasar e tudo e a, e a imagem do clube, do município é manchada e nós não queremos isso para o Ser e não vai acontecer, né? Por isso, nós queremos agradecer os nossos apoiadores. Patrocinadores, o pessoal que está enganjado nisso, nossa nossa diretoria, né? que está enganjada nesse projeto para que aconteça da melhor forma possível. Mais alguma observação que você queira colocar? E é lógico, fazer então esse convite reforçado para esse amistoso com a equipe de Pato Branco no dia primeiro seria isso? Não, não, agora no dia 22 nós temos esse, esse, esse amistoso com o pessoal do Pato Branco, na verdade não é um amistoso oficial, a gente vai lá, vamos, vamos, entramos em contato com eles, vamos fazer um coletivo com eles, né, mas a, a gente está acertando para o dia 1 de, de abril nós trazermos a equipe do Cascavel. Hoje nós vamos definir se eles darão uma resposta para nós. Se não for aqui para de Cascavel, outra equipe nós traremos é, é, para que o dia primeiro nós fizemos um amistoso aqui na cidade. Dia 8 de abril, a nossa estreia no, no, na Liga Catarinense, na cidade de Xaxim. Nós estaremos indo para Xaxim e vamos estrear na competição. E dia 15 dia 15, contra Caçador em casa, já estou convocando a nossa torcida aí, ó, tira um tempo no sábado à noite, é véspera de Páscoa, né, um dia que antecede a Páscoa, você vai ter um bom motivo para você ir no Adelino Mangina né, e fazer um, assistir um bom jogo de futsal aí, torcer pela nossa equipe. Mais uma vez, obrigado pelas informações e a sua consideração final. Quero agradecer a todos, agradecer o tribuna aí, pela, pela participação aí, e com certeza, também convidando vocês e o apoio de vocês será muito gratificante nesse projeto aí. TV Tribuna Regional, divulgando as notícias e promovendo mais de 40 municípios do oeste de Santa Catarina e sudoeste do Paraná.